Olá pessoal, aqui é o Chap, sejam bem-vindos a mais Final Fantasy X-2. E hoje nós vamos logamente dar continuidade. Nós fomos para a BC, nós fomos para a Quilica, vamos para a Luca. A gente vai ficar caminhando devagarzinho. Sempre tem coisas interessantes pra gente descobrir nesses lugares. Não é mesmo? Começando com cutscenes. Luca é onde a gente tava no começo do jogo, né? Se eu não me engano, esse lugar é pra isso. Pra gente descobrir como que foi que aconteceu o começo do jogo. Your concert was incredible! Would you sign this, please? Single file, no pushing. The Goings at your service. I couldn't bring myself to tell them it was just an imposter. The whole mess started with the garment grid. That's the invention that lets us harness the dress sphere's power. E não é que tem missão aqui mesmo? Não é que tem missão aqui mesmo? Atrás das cenas, objetivo, apoiar toda a história por trás do concerto. Oh, não. Por que eu vim parar aqui? Ok. Sim, nós temos isso. Eu lembro disso. Primeiro episódio. Believe it or not, this was the easy part. All the way to Luca, but when we arrived... Hear that? Lady Yuna in concert! Alright, think there are any tickets left? Looks like your imposter's pretty popular. I doubt anyone would believe ours is the real Yuna. Not dressed like that! I didn't ask to wear this. Yep, ela era o... Ooh, it's hot. Shall we finish this before Yuna passes out? We'll be back in two shakes, so be a good Moogle, you hear? The plan was to sneak into the imposter's concert and recover the garment grid. If I went in, our cover would be blown, so it was up to Riku and Pain. Which left me with nothing to do but lay low and wait. And that's how I got stuck with the Gullwing's prized... garment. I complained, but brother's orders are still orders. Pois é, então estamos no passado agora, daquele concerto. Estamos como digníssimo, não me, ok, não me reloei. E sim, se lembra daquele cupo que recuperava a gente lá no início? Era menina Yuna disfarçada, porque essa era a melhor ideia que eles tiveram. Eu não posso sair daqui pra ir pra High Roads. Eu já fui. Por que eles me deixaram virado pra lá então? Eles me deixam virado pro lado errado. Vem pra cá, filho. Vem pra cá. Vamos descobrir a história por trás de tudo. Eu adoro esse chocobo pequenininho. Já falei. So what did you do after we left? Top secret! Mommy! Mommy, my balloon! Uau, eu achei que ia ter algum diálogo. Por isso que eu fiquei em silêncio, mas tipo. Oh, hurry up. You, get over here. Huh? Oi? Cadê você? Onde que o cara foi? É você? Não, não é você. Onde que ele foi? Que eu perdi. Ô, oh, droga. É você? É você? É você? É você? Meu nome é Shin Sernup. Eu não vi pra onde que ele foi. Ele foi pra algum lugar?
Oh, droga. Ah, é ali. Acho que é ali, né? Ou não? Sei que tem de mais nada. Olá? Oi, gente. Ok. Too rough? Dá pra entrar aqui? Ah, não. Aqui eu já vim. Tá, já estou perdido. Yeah. Viva. Tem algo pra me dizer? No under such a concern. Ok. Então aquele cara eu acho que só foi pra... Não, não é. Onde pode que aquele cara foi? Ah, vocês são crianças? Não é esse cara não, né? Ou será que é ali dentro? Acho que aqui é o estádio, né? Não tem como entrar aqui agora, não, não tem. Tá, então eu preciso achar a pessoa certa. Aonde eu não prestei atenção. É você. Ah, é o cara que tá escondido atrás da barraquinha. Você está aqui para promover o concerto, certo? Me? No, there must be some mistake. Thanks, and hey, don't screw up. Did I do it because I couldn't turn him down? Or because the conversation was over before I had the chance? Balloon! Yay, vamos vender balões. Temos que dar 10 balões. E aí, você quer balão? Top safe. Sim, eles são demais. Yay. Porque isso é o que a gente espera de um Final Fantasy. Concert, okay? Vender balões para ver o concerto. Exatamente. Ela só está falando, ah, você vai conseguir o concerto. Exatamente. Top para você. U para você. Exatamente. Ah, é um trabalho difícil. Exatamente. Mas também tem um para você também, o do lado. Exatamente. Um para você também. E agora nós temos que vender mais balões. Você, senhora, gostaria do balão? Sim. O concerto está ali. Exatamente. Ah, vocês estão parecendo bem tristes, vocês dois aqui sentadinhos apenas. Tome um balão para te alegrar. Exatamente. Pega um, yeah. Exatamente. E para você, tem também um aqui também. Aqui também tem mais um balãozinho para você, exatamente. Vocês que estão aí dentro, vocês querem balões? Eu acho que vocês querem balões também. Tome um balão para você. Exatamente. Vá ver a Lady Yuna, porque não sou eu, obviamente, vestida de cupo. Pra você também, meu querido. Tome um. Você continua triste. Ele continua... Olha ali dentro. Não, não, não. Pega, pega. Não. Olha aquele cara ali. O cara do balão azul. Não, pega. Como você consegue ficar triste com... Como é que... Ai, meu Deus. Ai, você quer um balão? Toma pra você. Você é o último. Exatamente. Esses são 10. Isso, missão dos balões. Ganhamos um... Ah, um Garment Weed. Yay. YRP in position. It's showtime, girls. It's starting. Eu lembro disso. No começo do jogo. The place was packed with people dancing. You think LeBlanc was enjoying herself? Until she got hurt. Does she look that much like me? Hold it. The concert's sold out. You can't go in. I can't? Definitely not. Go on, get out of here. Hey, we got some gate crashers. Must be those sphere hunters. Let's move! Yes, sir! Oh. Oh, no. Oh, no. I hadn't heard from Riku or Pain, so I didn't know what to do. Hold still! It's me! Yep, esse momento. I wasn't sure what I was doing. Exatamente, tinha um cupo ajoelhado lá no começo. Riku sure was having fun. Aí você vai lá dar uma poçãozinha. Foi o que eu fiz. Eu não sei. Eu acho que não sei se apareceria se a gente não tivesse vindo falar com ela aqui. Aí essa cena seria diferente. Oh. Isso foi legal. Looks like trouble.
Finally! Here comes the real Yuna! Exatamente, foi assim que aconteceu. Uau. Eu acho legal isso, que tipo, eles dão contexto. I was just about to finish him off, but then you showed up and stole all the fun. I guess I was so glad to get out of that thing that I went a little nuts. That explains the dancing. Yuna's dancing? Where? Ha ha, in there! Listening close enough? So, this is my life now. We travel from place to place, and the days just seem to fly by. But sometimes, I find myself stopping. I am listening for your whistle. Oh. Isso foi profundo. É que é pra quem jogou Final Fantasy X e pega essas jogadinhas. Tipo, é interessante. No mínimo. E sim, a gente tem essa animação da nave toda vez. Mas agora a gente descobriu como foi que aconteceu ganhando um Garment Grid. Healing Wind. Só três. Isso é rápido. Bota aí White Mage, Black Mage. E o War não. Não, pega. Pega. Eu acho que você, né? Tiff. E... sei lá. Songtress. O que vocês estão vendo, aliás? Quando a gente faz a troca, né? De roupa ali, de dress fear, a gente passa por esses tem as duas bolinhas ali. Uma bolinha azul, uma bolinha vermelha. Ali a gente consegue passar por Kuri e usar Kuraga também. Então, é interessante, no mínimo. Coloca como... aqui, Tiff. Pode ser o Warrior. Porque aí, quando eu fizer isso aqui... porque aqui... aqui tem... não, aqui não tem. Aqui... tem ali, ó. Magic Defenses. Defenses. Bom também. Acho que é bom pra menina aqui, né? Quando for passar. Azul, mais defesa. É, de branco pra negro. A gente faz o que? A gente equipa os Garment Grids. Você, eu vou te deixar com este aqui. E fica... ah, não tem nenhuma Barrick. Oh, esqueci do Diff nesse aqui. Fica de Warrior rapidinho. Esqueci de mudar pra esse. E você fica com o Protracting Halo. Choose a Dress Fear. Já tava de maga branca, depois vai pra maga negra, fica nesse negócio aqui. Esqueci de colocar a Tiff naquele Garment Grid. Foi nesse aqui. Não. Foi no Healing Wind, né? Não. Ah, eu coloquei errado, eu acho. Eu coloquei errado no Rico, né? É, eu coloquei pro Tech Rail. É Healing Wind, doido. Exatamente. Ah, não. Fica de Tiff. Passa pra War, passa pra White Mage. Rapidão. Então é bom você ficar trocando de Dress Fear, mesmo que você não use. Ficar trocando assim, porque aí pelo menos tem os bônus dos Garment Grids. Mihen High Road. Tem algo de bom aqui? Vamos descobrir. The Mihen High Road, where crusaders once marched toward battle with Sin, while travelers fled from its shadow. I walked this road too, on my pilgrimage to Xanarkand. And you walked by my side. It was a journey filled with laughter. É que aquele negócio, né? É a diferença. Tem uns robozinhos aqui. Esse jogo conta muito mais histórias. Assim, porque... I bet you're dying hard about today's high road. How did you know? Time to chocobo. Take it to yourself. Tá, deve ter chocobos aqui. Oi? Olá? Nope, eu não quero. Eu quero viajar a pé, primeiramente. Eu deveria estar fazendo isso? Não sei. Eu não salvei em uma outra data. Vamos salvar em outra data, porque eu já não fiz esse. Vamos andar. Tem baús pra gente descobrir
Tem algo interessante? Não sei. Tem uma flã de gelo. Pelo menos a gente ganha uns... as bagacinhas. Como é dizendo, se a gente trocar aqui... Olha pra você. Vai pra Black Mage. A gente não viu nenhuma da Rico ainda, né? As mudanças dela, né? Ela é de Thief pra isso, é assim. Ela virou de guerreiro. Bem legal também, bem legal. A gente ganhou aí umas coisinhas. Por que eu tô dois Warriors? Não sei. Eu não sei. Mas é, e aí agora a gente volta de Black Mage? Bota de Black Mage. Eu acho que a gente já viu tipo a maioria dos... das coisas, mas eu tô tentando pensar em um outro modo de jogatina. Flan pálido. Rico, volta aqui, Rico. Você é a Yuna, você continua de boa. Rico, você é White Mage. É melhor. Plala. E você dá um Thunder, sei lá. Vou deixar a Rico como White Mage, a Penny como Black Mage e a Yuna como Warrior. É o que a gente precisa pra ter uma boa party, não é mesmo? É só isso que a gente precisa. A Corandeira, mágica forte, ataque forte, basicamente. Ah, mas por que você não deixa a Yuna de Corandeira, a outra de Black Mage e a outra... Não, é porque eu não gosto. Daqui, deve atacar ali. Já é pra... Exatamente, é pra ir num Armor Break. Você dá Fira em você. Por que eu não tô usando Fira? Cura todo mundo e ataca a flã. Ela como White Mage também é legalzinha. Isso, garoto. Devia ter feito isso desde o começo, né? Acho que assim ficou bom. Assim ficou bom. Vamos pegar esse baú aqui. Mas como eu ia dizendo, esse jogo é muito mais histórias sendo contadas e referências ao jogo anterior. Porque, oh, muita referência que esse jogo tem. Falar a verdade, hein? Quem é você? Oi? Não. Todo mundo, ninguém mais anda pela High Road depois de começarem os serviços. É, eu sei, eu estou andando. Olá, senhor bicho grande. Você parece mal e grande. Quem vem primeiro? Dá um Fira, dá Prey e dá um Armor Break pra já diminuir a defesa? É bom. Prey, vamos melhorar nossa curandeira. É, tá bom. Ataque aí. Fire tira quanto? Ah, 37? É, tá que bom. Dum. Race, e aí, já é. Não foi ainda? Tá, dá outro Fira nele. Tem magia. Tem magia suficiente pra vários Firas. E já vai treinando. Race. Yes. Boa, garota. É. Na droga, ataquei Fira de novo. Esse bicho tá com muita HP, hein? Não estou gostando da sua digníssima. Você tem a coisa, posso dar Thunder nele. Vamos ver quanto que vai tirar isso. Você só coisa. 28? É. Na base acho que do coisa mesmo. Do Fira. E Prey. E quando acabar minha magia, eu simplesmente troco. Volto ela pra Warrior, sei lá. É, já tá acabando, na verdade. Ô, bichinho que tem muita coisa. Troco ela como White Mage. E a Rico volta a ser... sei lá. Como eu disse, eu não sei. Ataca. Banana. Sonic Boom. Ai. Tia. Ótimo. E uma coisa que eu deveria estar fazendo agora. Vai para as opções, configurações. Sphere Change. Shirt. Vamos ver. O Sphere Change Shirt como que é. Vários robozinhos felizes contentes ali. Ah, mas é só isso mesmo que a gente tem aqui. Deve ter outros baús perdidos aqui, ó. Ah, isso aqui tem cara de ter baú escondido ali. Tem um baú no meio ali, por sinal. Tá, eu acho que eu não salvei a opção. Salvei? Deixei em short. Deixei em short. Uau, esse é o short? Caramba, é muito demorado. Eu vou deixar em off. Se o short é daquele tempo que eu vi... Rapaz... Demora demais. Tá, tem mais um baúzinho aqui pra nós. Com mais dinheiros. Ih. Vocês são diferentes. Mas é, eu deixei esse momento, que é aquele negócio... Na verdade, eles não são tão diferentes assim. Pelo menos o Prey da Pain, ela tá sem magia nenhuma. Mas ela pode utilizar, ficar treinando os seus White Mages. Enquanto a gente treina o resto
da turma ali como... como Warrior e... Thief? É, pode ser. Só pra ganhar habilidades. Sempre bem-vindo. Um treino bom. Mas é, como eu ia dizendo... O Short tava demorando. Falei, rapaz... Ah, ambushed por esse cara. Que legal. Eu acho que com esse cara... não tenho, né? Não tenho, né? Sanctress. Socorro. Eu deixei off o Dread Sphere. Será que ele, tipo, conta só pros que eu não mexi ainda? Pode ser, hein? Tipo assim, pros novos ele continua mostrando, porque eu nunca troquei. Talvez. Talvez ele seja esperto por esse motivo. Vou dar um Darkness Dance aqui, porque pelo menos ele vai ficar errando a gente, né? Pain. Agora eu não coloquei uma esfera no meio, né? Vou ter que trocar você pra Black Mage. É, agora foi rápido lá. E pra Warrior. Agora foi rapidinho. E essa a gente não viu. Olha que legal. Isso é muito interessante. Eu devia ter deixado assim desde o começo. Porque, tipo, só os que a gente não viu mudando, ele muda. Bacana. Porque vocês viram que de White Mage pra Black Mage foi rapidinho. Então, tipo, os repetidos... Ele já faz isso pra nós. Ah, que beleza. Que coisa mais linda. Coisa mais linda. Recool. Não. Steel normal. E Sword Play... Ah, droga, eu tô sem coisa. Vai ter que ser só no ataque mesmo. E aí Yuna fica dançando pra ele ficar errando a gente. Acho que é a melhor estratégia pra gente fazer aqui no momento. E ficar atacando. Eu roubei? Nem vi quanto se eu roubei ele. Esse magia, ele é exatamente... Ele erra porque ele tá em Darkness. Sensacional! Gostei dessa estratégia também. E eu tenho vários modos de você combinar os seus Dress Fears. Eu acho isso muito bacana, porque você, tipo... Aliás, deixa eu só fazer uma coisa antes disso. Põe Gunner aqui em cima, só pra gente ter um bônus ali nesse caminho. Não ficar só à toa ali, né? Mas como eu disse, você tem muito Circlet. Magic Defense. Mas é tipo, você mescla com os seus Garment Grids e as Dress Furies. Então, tipo, acabou um, você joga pra outra. E manda ver. Ah lá, mais um desse grandão. Talvez o Darkness ajude a gente aqui também. Acabei de ter uma grande ideia. O que na Yuna tá dando Thunder? Ah, esse aqui, Yellow Ring. Ai, Half faz damage quem use Fire. Por que eu não tô usando isso? Tá, você pode ter Fire então. Pera aí. Então você tá com Thunder? Eu acho que eu vou te dar. Strange, tira essa Strange. Colorize Magics and Magic Defense. Bota esse negócio aqui que aí você fica cheia de ataque. Exatamente. E Garment Grid, não. Abilities. Você tá com... Tô com os dois Warriors aqui. Pode deixar. Deixa assim. Daqui a pouco a gente já chega no... olá? Vocês estão bem? That's first. Ok. Os caras gostam de chutar. Ok. Baús? Eu quero baús. E aí? A caminho dos baús. Tudo bem. Olha, como eu ia dizer, você pode fazer vários modos de luta. Como com esse cara aqui. Que a gente pode simplesmente atacar ele agora. E dar bons danos, aliás. A Penny dá um ataque muito maior nele. E você tem Black Mage também. Então eu posso... você tá 16. Ela tá dando 24. É, melhor, né? E agora eu posso atacar também. Olha que beleza. Mas é... A Black Mage... Você e Yuna, né? Vou voltar com você... É, eu não consigo voltar você como Gunner agora, né? Não. Você como Thief. Ou Songtress. É. Só ataca. É, foi eficiente. Nem precisa ter deixado... Yeah! Boa. Boa, menino, boa. Na verdade, eu acho que eu vou deixar... Cadê? Como é que eu mudo? Equipe... Yuna? É, Warrior volta pra ser Gunner. Rapidamente. Já, pode ser. Por enquanto.
Mas é como eu ia dizendo, aqui tem mais um baú escondido. Olá, você. Mindê. Holy Waters. É, tem uns itens que não são muito lá, muito... Uhul. Mas tem uns que são bacana, bacana, bacana. E ficando levemente mais forte. O robô ali. Tem mais baús e robôzinhos. Gostei desse estilo no momento. Pega esse aqui. Mais potions, ótimo. Eu acho que a gente já tá chegando no final. Não, tem mais baú. Robô, com licença, robô. Esse lugar está muito mais pacífico ultimamente. Opa, tem que pegar o baú. Iron Bangle. Iron Bagel, Bagel, Bagel. Iron Bagel. Iron Bagel. Fear Rings também, Confusion. Iron Bagel. Onde está Iron Bagel? Isso não é um... Equipe? Ah, não, tá aqui. Rise Max ATP. Nada muito relevante no momento. É, tá sendo pelo menos um bom local de treino. Quase chegando lá. E aprendendo um monte de coisa no meio do caminho. O que mais que eu tenho pra falar? Acho que eu... Quase lá! Se eu não me engano... É, ali já... Acho que essa aqui é a última tela. Quase lá! Só mais um pouquinho! Já acabou meus MP. Eu preciso chegar no save. E aí? Chegamos. Essa foi boa. Temos uma in aqui. Mas primeiramente vamos para o save. Lindo e maravilhoso save. Ah, e muda acho que as fotinhas deles ali do lado. Olha que legal. Finalmente, ação. E tem mais pra lá ainda. Tem mais lugar pra lá. Olá, robô. I'm sorry, não está por sale. O que tem pra vender? Eu tenho muitas poções. Muitas vendas downs. Uau, muitos antídotos também. Mais um. Cara, eu tenho bastante dinheiro. E tiaras. É, mas não dá pra coisar muita coisa aqui. Que lojinha, mas... É. Né? Mas é. Tá, tem coisa aqui atrás? Tem gente aqui. Oi? Estou programando essas máquinas. Ok. Fique à vontade. Eu não vou interrompê-lo. Com certeza não. Tá, tem mais uns baúzinhos aqui. Uma grande visão lá de longe. Olha que coisa mais linda. Tá olhando aí, ô doido. Parece tão vazio sem os chocobos. Puxa vida, o que aconteceu com os chocobos, aliás? Uma boa pergunta, né? O que aconteceu com os chocobos? Eu não sei se eles responderam em algum momento. Aqui. Mas vamos continuar. Tem mais agora, além daquela parte, né? Tem mais essa exploraçãozinha aqui. Sim, estamos passando o episódio inteiro nesse lugar. Uau. Ah, faz parte. Faz parte do jogo. Se esse sangue terá a experiência completa? Obviamente. Eu vejo outro save ali embaixo. É lá que a gente vai. Mas primeiro, vamos enfrentar este rapaz aqui. Que por sinal... Volta pro Black Mage. Você... Volta pro White Mage. Por que não? E você... Você pode ser você. Fica de Gunner. Por que não? Nossa, essa... Meu Deus. Não deu nem tempo da menina virar White Mage ali, aliás. A menina... A Thief. Eu ia deixar a Yuna como... Ataque, né? Tava deixando ela como ataque, né? Cadê Yuna? Volta... Apesar que ela como Gunner também não tá indo muito bem. Está indo muito bem. E você... Deixa assim. Por enquanto, eu vejo um save ali embaixo. Ali embaixo, principalmente, tem mais coisas interessantes. Agora eu não vou conseguir passar aqui. Ah, um cogumelo diferente. Olá. Você tem fogo. E você tem outro... Eu acho que o Fira vai destruir ali. Eu não preciso disso agora. Eu acho que apenas um coisinho já vai resolver legal.
Porque ela, como tendo Fire também, ajuda a gente, hein? Aí. Já foi, já foi. Já é. Quem está fazendo aqui? Vai saber. Só tá pegando os baús aleatórios. Potions. Tem um robô ali. Mais poções. Mais poções não, né? Mais baús. Como eu disse, baú é a melhor coisa que existe. E aí, estamos eu atrás dos lindamente baús. Essa até. Opa, cá. Quem a gente pode conversar além disso? Você que jogou esse jogo aqui, o que você acha? Tá, não consigo pular ali, né? Ele não me deixa pular ali. Não me deixa eu pular ali. O que você acha dessas missões que eu não deve... Sei lá, eu acho que vocês deviam ser mais direto com as coisas. Tipo, pra que fazer um negócio tão aberto assim se... Tipo, não vai ter nada. Eu posso ir pra Mushroom Rock Road, que acho que é o próximo lugar que a gente vai. Com esse episódio. Tentar pegar o máximo de coisas possíveis. Eu acho que vai ter um save lá embaixo. E é lá que a gente vai parar. Porque aqui na minha gravação eu tenho bastante tempo. Mas eu acho que foi bem produtivo. A gente cobriu bastante área hoje. Estamos dando aquela treinadinha que é, ó... Da boa. Então por que não, né? Como eu disse, eu acho que dá pra gente subir nessas coisas aqui, não dá? Achava que dava pra gente subir aqui. Não, não vai dar, né? Porque como nesse jogo que a gente tem a habilidade do climb, né? Eu achei que eles iam deixar a gente subir, mas não vão deixar a gente subir mesmo, é? Não vão deixar a gente subir. Ok. Ou eu tô indo pro... Tipo, tô apertando no lugar errado. E parece... Eu lembrava que parece... Eita, o que é aquilo ali? Eu vi um pequeno bichinho correndo. E você é diferente. Você dá um spray, dá uns fire naquele bicho ali. Taca o olho. Ah, ataquei errado. Tudo bem. Eu também tenho ataque de fogo. Eu deixei ela com fogo pra ficar mais legal ainda. Todo mundo tacando fogo em todo mundo. E beleza. Ai. Ei, não me olha assim. O ruim do Active é quando... É, não aconteceu. Falar, o ruim do Active é quando, tipo, você mata um inimigo e ele já ataca o outro. Então ele meio que ataca em cima, né? Aí meio que você perde um ataque. Ele acabou de atacar e o outro vai lá e já deu a animação do ataque. Então, é. Aí fica meio ruim, né? Mas, eu vou vir pro canto aqui primeiro. Mas é isso aí, fortalecendo nossa... Acho que eu vou pegar aquele civil, isso sim. Eu já dou uma leve cura. Nossa, eu passei reto do save, maluco. Eu não sabia que eu ia seguir pra dentro ali. Com mais um Echo Screen. Eu consigo subir aqui em algum desses lugares? Parece que dá, né? Mas não deixa. É muito estranho esse mapa. Tá, faltou só um cantinho aqui. Mas eu vi um bichinho pequenininho correndo ali. Alguém mais viu aquele bichinho? Eu tenho isso. Ah, e você é diferente também. Olá. Olá, meu querido. Você é um quadricorne. Não gostei do nome. Ele tá roubando essas coisas. Você foca no bicho ali. Com seu filho, pro seu mint. Eu acho que seu filho vai ser o suficiente. É, imaginei. Fira essa altura do jogo é muito boa. Não devia ter gastado o Fira agora. Será que eu tô perto de um coisa? Deu spam aqui, é? É, eu não devia ter... É. É, já era. Explodiu o bicho. Pá, pá, pá. Explodiu o bicho ali. Cê é louco. Tá. Aqui, ó. Isso aqui é tão... É... Aprendemos Blizzara. Ah, tava indo pra lá. Aprendemos Blizzara. E aí? Opa. Pulou. Por que eu vim pra cá então? Muito bem, você que está fazendo esse jogo, não faça um caminho que não leva a lugar nenhum. Principalmente isso aqui deve ser importante do futuro, mas não faça isso. Só isso que eu tenho ali de dizer. Não faça isso. Baúzinho aleatório. Baúzinho aleatório. E eu acho que é isso por enquanto, porque eu acho que. Não sei se aqui no final vai ter alguma coisa interessante. Essas magias mais fortes nessa altura do jogo é muito boa. E é bom a gente estar ganhando esses níveis também. Pra gente enfrentar
Ok. Ah, de novo. Pá, eu acho que aqui no finalzinho deve ter só um. Ah, não tem gente. Pra ter o baú, não tem gente doida aqui. No meio do nada, que viagem é essa? Mas eu acho que é isso aí por hoje. A gente vai voltar lá pra aquele Civ, principalmente voltar pra Airship. Assim que conseguirmos. E é isso aí. No episódio de hoje nós tivemos uma boa. Como é dizer? Ah, aprendi outra coisa. Yay, tip shot. Vai, eu já voltei você. Eita, Oversoul. Eu não lembrava que tinha Oversouls aqui também. Mas é, o coisinho virou Oversoul lá. Isso tinha no... No outro. No Final Fantasy X tinha Oversoul. Que é o inimigo, ele ficava mais forte. Só que aí, tipo, é como se fosse um Shiny. Porque todos os inimigos podem virar Oversouls. Mas aí eles têm um... Eles ganham mais ataque. Ah, você tá como? Você tá... Black Mage, dá uns ataques também. Não sei o que, que isso implica nesse jogo aqui. Se a gente derrotar um Oversoul. Talvez a gente ganhe alguma coisa no... Coxinha lá. Talvez. Na verdade, não sei se tipo se você derrota uma quantidade de inimigos, você ganha um Oversoul. Ou se ele é o, tipo, aleatório. Que nem como disse Shines. Pode ser também. Que seja. Mas é como... como é que eu vim parar aqui? Não era esse o canto que eu queria. Mas ainda assim, eu acho que esse episódio foi bem... Foi bem resolvido. Conseguimos fazer bastante coisa aqui hoje. Que é muito bom. Já pegamos dois dos lugares aqui. Já pra resolvidos dessa primeira parte da missão. Não sei como é que eu vou fazer. Eu vou fazer isso todas as vezes em todos os... Olha lá, Kuraga e Liquid Steel. Já tá já... Ganhando muitas habilidades boas. Demais. Como eu disse, o treino é bem válido para esse jogo aqui. Tipo, às vezes você precisa treinar para conseguir ganhar coisas boas. Então, por que não? Já que a gente tá aqui, né? Será que eu consigo dar um... Mas como já acabou aqui, eu já mudei até a Pain, né? Pra Warrior. O meu IP acabou. E fogo vai pra onde? Ah, eu perdi aquele fogo. O fogo foi pra queimar, morreu. Eita. Vai lá, pronto, já era. Mas eu acho que esse é o último. A gente só precisa chegar naquele save. Só precisa chegar nesse save. A salvo. E... Yes! Estamos no save. Vitória. Vejo vocês no próximo episódio. Obrigado por assistirem. Valeu. Falou.